para 10 metros. Filmar aquela tampinha preta lá, ó. Bom, acertei mais um na tampinha, né? Mas deixa, vai mais um. Na tampinha preta, acertei na laranjada. Aí, pera lá, deixa eu lá mostrar. Dez metros, munição 8 mm. Fazer um disparo aqui, 15 metros. Tem um alvo lá, mano. Tá, porra. Perfeito, senhor. 15 metros. Shilling é top.